Estamos aqui saindo agora, gravar nosso DVD, não tem? Sueli, E a intrusa. A intrusa. Tchau, gente. Aqui é a nossa van que vai sair para nós ir gravar o DVD ao vivo em Copacabana. Não tô querendo ir assim não, vou trocar de roupa. Aqui nós vamos gravar o DVD. Tá manchado, gente, olha, já tá manchado, mas ninguém vai ver. Vai não, né? Vai cantar lá que você não vai olhar, muito Não dá de notar não. Tá não. Fala sério, vou trocar de roupa? O que tá manchado? Dá não, parece que tá assim dobrado. Não, moço. Lá vem o tocador na... Fala a verdade, moço. Tá não. Fala a verdade. E aí, rapaz? Leve tudo seu. Ai, Senhor. Olha o Natan todo show, menino. Bora pegar som ali, gente. Oi? Cadê o Will? O Wilson tá pra lá e o Júnior tá lá pra dentro. Tá arrumando, né? Só tá arrumado, só tá buscando algumas coisas. Cadê a Sueli, que foi o ataque de vestido? Tá inflamada, né? Ainda bem que só toca. Natan com sua garganta inflamada. E o Júlio? O Júnior tá vendo? O Júlio. Não é nem sinal de vida. Eu tô esperando ele lá em casa, ele quer passar lá. Ó, ela com seu ataque. Acho que o vestido tá sujo, mas tá. Mas isso aqui ninguém ia perceber. Mentira, dá de perceber? Tá bonita, tá linda, maravilhosa. Calada, vai descer. Na hora que eu fui engomar, mas juro, eu não sei engomar. Ela não sabe engomar. Não, ei, tira isso daí, gente. Para. É nosso extra do nosso DVD. Não. Nosso primeiro show ao vivo, gente. É pra glória de Deus. O menos jejuou pra esse dia. Oh, meu Deus do céu. Peraí.